Salve, salve, jogadores! Sejam bem-vindos ao Cozinha Offline, canal de Magic voltado ao jogador casual. Eu sou o Vinícius Sorém e hoje eu tenho a grandíssima satisfação de trazer para vocês o primeiro gameplay físico de Commander aqui do canal. A gente que fala muito sobre Commander desde que a gente fundou isso aqui. A gente nunca teve a oportunidade, né, de trazer aí um jogo físico, né, pra gente, né, ter aí, pra vocês terem a experiência da interação entre os jogadores. E bom, tô muito feliz de ter feito esse vídeo, certo? Deu bastante trabalho. E eu não poderia deixar, né, de postar esse vídeo aqui sem agradecer antes a galera lá do canal A Tog de Toga, que é um canal novo do YouTube que também faz gameplays, eles, né, estão se especializando nisso aí. Eles fazem gameplays físicos de Commander lá também. Se você não conhece esse canal, cara, vale muito a pena dar uma olhada. O link deles vai estar aqui na descrição, certo? Eles fazem gameplays realmente muito bons, os vídeos são curtos, são objetivos, é muito bacana mesmo o trabalho deles. Então, vai lá, se você gosta de Commander, a Tog de Toga é uma inscrição obrigatória para você aqui no YouTube, certo? Então é isso. Também queria agradecer a galera lá da Drawgol Games, né, a loja que patrocina aqui o canal. Eles enviaram pra gente as cartas de Ravnica Legends para que a gente pudesse trazer esse gameplay aqui para vocês, né? Então a gente vai jogar aqui com os comandantes dessa coleção nova e já para vocês terem já uma ideia aí, né, da interação deles aí, como eles conseguem jogar, certo? Espero que vocês gostem do vídeo. Deu bastante trabalho, eu fiquei ausente aí na semana passada, né? A gente só publicou um vídeo por conta disso, mas eu acho que valeu a pena, eu tô feliz com o resultado, espero que vocês gostem também, certo? Então não deixa de dar like, não esquece, deixa a opinião de vocês aqui nos comentários. E bom, gente, chega de enrolação, né? Vamos pro que interessa, vamos para o jogo. Meu nome é Diogo Azabuja e hoje eu vou jogar de Teyza Karlov. Teyza Karlov é um deck de aristocratas, não muito diferente dos outros, mas o grande foco dele é justamente criar muita criatura e fazer não valer a pena para os oponentes matarem os meus bichos. Porque toda vez que eles morrem, alguma coisa boa acontece para mim ou alguma coisa ruim acontece para mim. Bom, eu sou o Sorin, você já me conhece, eu sou o dono desse canal e hoje eu vou jogar aqui com Judith Cold Diva. Eu montei um deck com uma base tribal de goblins para ver se eu consigo fazer umas fichas e aproveitar a primeira habilidade dela, que é o Pump, para minha habilidade principal. E, secundariamente, eu vou tentar explorar aí a segunda habilidade de dar dano quando a criatura morre e tentar fazer alguns combis. Vamos ver se eu consigo, né? Eu sou o Daniel Faleiro e hoje eu vou jogar com o deck da Lavinia. Ela é uma comandante que vai puxar um pouco dos taxis, daquela coisa que todo mundo odeia, de você travar o joguinho do amiguinho, deixar tudo virado e, consequentemente, ganhar, seja por tédio ou por algum finisher que você tenha no deck. Oi galera, meu nome é Eduardo, hoje eu vou jogar com a Vanifa. Ela é excelente pra combo, ela tem uma sinergia ótima com criaturas com persistir, porque você consegue sacrificar essas criaturas mais uma vez. Vamos lá, então a gente vamos ver quem começa aqui. Vamos lá. Peraí, a gente tem que comprar, né? Primeiro compra. Não, primeiro. Não, primeiro jogado. Primeiro jogado. Cara, chupa, tirei 12. Caraca, 8. Aí, só 10, 8, só uma coisa boa. Vamos lá, depois, assim, garoto. Tá, então vamos lá. Vamos lá. Oh! Que feio! Fiquei. Eu também. Vou fazer. Ah, todo mundo aí, vai. Good hand, aí você começa. Vamos, né, começar? Bom. Mudou tudo. Mano, sou aí, aí, viu? Vou pra aqui. Mana com fúrias. Vai. Isso é bom. Isso é bom, pô. Mana. Olha só, amigo também. Para com isso, tô com inveja. Vou ter que fazer alguma coisa no primeiro turno também. É bom. Você não perde a credibilidade, cara. Mano, fazer uma pinça aqui, cara. Olha. Olha o cheiro a combo. Não. Mana. Deixa eu pensar na remaldade maldosa. Se bem que com a Lavinia eu sou rinha pra nada. Depende, só pra criatura faz. Ah, pra criatura não, faz. Spell, é. Ai, tá suave. Entendeu? Vou fazer ela. Isso! Vou passar. Mas já? Vai morrer! Não tem problema não. Alguém não dura nessa brincadeira. Tô tomando um de dano aqui, gerando uma branca, tô trazendo minha comandante Lavinia. E tá jogando. Lavinia é uma das comandantes que mais vai gerar dúvidas nos mesões aí da galera, né? Por aí. Quanto às habilidades dela. Eu vou fazer uma catalisa isolada. Ela entra de pé porque eu tenho uma planície. Eu vou pagar 4. Seraph of the Scales. Meu Deus. Eita. Só entrou bichão, cara. É isso aí. Então, acho que o problema não é muito a Lavinia nessa partida, dura, não. Tá jogando. Caraca, vocês começaram muito na agressividade. Por isso que o Solrinho tem que ser banido. Lembra disso. Isso. Lavinia tá na mesa já, né? É. Tem um CDT Rakdos aqui. Tá bonito, pô. Vai. Draw, vou ser obrigado a fazer isso. E duas manas, Titânio.
Vai lá. Beleza. Então, como eu tava dizendo, Lavínia nessa partida vai ser o mal necessário. Porque essa toolbox aí não vai poder brincar muito, não. Não é? Perdoa. Coma de bacon? Coma de bacon. Tomando um aqui. Estudo risco. Toda vez que o oponente jogar uma mágica, paga um e eu compro uma carta. Tudo bem? Tá tudo bem, não, mas... Olha... Fazer o quê? Pode ir. Eu vou fazer a taser. E logo depois eu vou fazer um tempo do silêncio. Perfeito. Caiu. Pagou um no estudo risco? Não paguei no estudo risco. Pode comprar. Obrigado. E vou pra combate. Vou bater aí no Faria. Que isso, cara? Aí. Meu Deus. Só quatrozinho. Quatrozinho. Um monte. Quem joga de controle é o foco principal. Posso? Passei. Vou passe dele e eu vou ativar a habilidade aqui. Uhum. Mas ela... Ah, não. Tá ativada, não. Estourei aqui. Não, eu vou ativar uma criatura pro chute aí do deck. Ei, ei. Já achei. Aí. Aqui. Eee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 e
Aí vocês. Você pode me surpreender aí, aí. Pode inventar um negócio aí do nada aí, né? Eu vou trazer esse bicho aqui. Esse é o quê? River Kelper. River Kelper. Toda vez que ele é colocado em jogo de um cemitério, ele compra um card. Toda vez que uma spell for jogada no cemitério, compra um card com persistir. Caraca, é Afterlife persistir. Ninguém quer morrer. Alguém tá jogando honestamente aqui? Eu até agora não fiz nada demais. Você tá tranquilo, pô. Nem bati com o meu. Nem eu, pô. Eu comprei uma carta. Eu vou só pagar um aqui. Fica só nele. Ó, ela entrou com o marcador, tá? Eu sei, ela tem um marcador menos ou menos um. Isso. E vou passar. Beleza. É, manutenção. Marcador. Marcador aqui no predito. Compra card. Eita, fica. A gente vai fazer o seguinte. Pagando 3 aqui. Fabricante. Buscar o artefato, senão é legal. Fabricante. Bota na mão. Você não pode sacrificar esse bicho pra... Deixa ele buscar. Ele pode anular na hora de descer. Às vezes é melhor anular, eu tô vendo. É, a gente não sabe se esse bicho vai estar aí na hora que descer, entendeu? O que vai descer, né? É, porque ele não vai descer agora. Ah, enfim. Já foi, já resolveu. É porque no caso aí ele usou o fabricar e não deixou nenhuma mana em pé, então ele não vai fazer agora. Tem uma só. É. Ele vai ter que revelar a coisa. Uhum. Ó. Toque amaldiçoado. Beleza? Ok. Pra mãozinha. Tô jogando. Manutenção. Eu sou obrigado a sacrificar a criatura. Eu vou sacrificar a Sarah. Ela morre, ela tem Afterlife 2, então ela cria duas fichas com a 3 e 4. Aqui, que ignorância. Uhum. 4 espíritos, um barrão que voa. Aí vai trigar ele aqui. Toda vez que eu sacrifico uma criatura, eu compro uma carta. Com a 3 eu compro duas. Ainda acha que eu sou o problema? Agora eu vou comprar da vez. Ainda acha que eu sou o problema? O teu caixinha. Vou descer um terreno aqui. Pode, pode. Eu vou fazer um artista de sangue. Ok. Ei. Eu vou fazer uma musa, que eu não sei o nome dela. Musa de Nascida do Túmulo. É o seguinte, na minha manutenção, eu perco um de vida e compro uma carta pra cada zumbi que eu controlo. E ela é um zumbi. E você fala. Cara, essa carta aqui é a coisa mais bugada que tem. Não dá pra ver, mas ela é um zumbi espírito. Um zumbi espírito. Porra! Como é que pode isso? Porra. Cara, o meu comandante é um elfo, uso e wizard. Pô, mas então... é um mutante. Mas é um mutante. Você tá na guilda da mutação, cara. Pô, acho que o zumbi espírito é mais sério. O wizard foi longe demais. Vou pra combate. Eu vou atacar com a Taser de novo. Tá lá vindo. Mais ofif. É verdade, tem mais ofif. Tudo bem, tá no teste. Passei. Vamos lá. Deixa eu virar aqui, botar a cartinha. China. Então vamos lá, ó. Eu vou pro combate. Calma, tá. Tô vendo o que você me espalha. Ele tá 4/2, né? É, isso. Aqui tá 1/1. Dois de vão morrer. Eu vou bater. E você? 3/1. Se tu bater em mim, tu bota o marcador em mim, né? Marcador não, tem marcador nenhum. Tem sim, tem sim. Se, ele, se ele der dano, eu vou fazer o bagulho. Ou eu vou isolar a carta do topo, ou eu vou atiçar uma criatura sua. Vou botar aqui com esse bicho aqui. Agotar? Tá bom. Morre os dois. Morre os dois. Ele volta. Ele volta com o marcador menos ou menos um. Peraí, dois triggers. Eu tenho daqui, que ela morreu. Sim. Isso. Compra dois. Eu preciso de um dado, por favor. E além disso, uma criatura morreu, vai trigar o artista de sangue duas vezes por causa da teia. Caraca, peraí então, meu Deus do céu. Tá, eu vou dar 4 de dano. Toma 4 aí, Eduardo. Eu vou ganhar a parte de vida. E agora resolve a minha, eu compro primeiro uma daqui, pra fazer a diferença, e duas da pista. Isso, elas estão desequipadas, ela voltou perto. Volta desequipada. E agora resolve agora sou eu, né? Compro duas. Bom, pista craniana, melhor draw do Commander. Não é? Cartinha que não é banida à toa, né? Eu vou fazer aqui o combate de fio. Tá? E vou pagar dois aqui também. Vou fazer um bicho de ferro. Beleza. Deixa ele cair. Um tap. Legal. O terreno ele tem uma habilidade. E se ele estiver no limiar, eu pago uma azul, viro, sacrifico com 3 cartas. Beleza. E descarta 3. Descarta 3. Esqueceu a parte. É, esqueceu a parte. As letras pequenas do contrato. Comprar sempre é bom, mesmo se for descartar. Então eu vou fazer o seguinte: ele ser o comandante. Uhum. Vou passar e vou descartar. Bota aqui o marcador, compra um card, lente da vez. Então eu sinto, como a atmosfera tá ficando estranha, eu sinto que eu vou morrer não muito tempo, eu posso estragar um pouco o jogo. Bem, eu vou usar a habilidade do Compro Egito, eu tô tentando castar Marble Diamond. De grátis. De grátis. Beleza? Feito. Pode ir.
Gosto muito. Confio na minha vida ainda. Na minha manutenção, eu tenho que sacrificar uma criatura. Eu vou sacrificar um espírito. Tá? E também eu vou ganhar um de vida porque ela é um zumbi. Eu vou perder um de vida comprar a carta porque ela é um zumbi. Tá? Tirei aqui. Vai entregar o artista de sangue duas vezes por causa da Taser. E ele também duas vezes. Eu vou comprar duas cartas daqui. Sacrifício. E o jogador alvo perde 2 de vida e eu ganho de vida. Vou dar alvo no Eduardo. Perfeito. Tá. Agora eu vou comprar da vez. É muitas coisas antes de... da brincadeira. Pô, a mesa dele já tá, pô, absurda. Fazer o Carrion Feeder. Sacrifica um bicho pra ele ganhar marcador mais um. Beleza. Justo. 4. Field of Souls. Quando o bicho não toca em mim morre, ele cria um espírito 1/1. Começando a ficar difícil acompanhar a mesa dele aí. É. E vocês estão preocupados comigo. Não, vocês estão preocupados comigo. Fernando, vou ter um estudo risco. Além disso, eu vou fazer isso aqui. Eu acabei de pensar numa carta que tinha que ter nesse deck muito. Cunning Dials. Eu viro e sacrifico um bicho e boto um marcador aqui. Depois eu posso pagar um e sacrificar ele pra comprar carta igual aos marcadores que tem nele. Eu vou pra combate. Meus espíritos têm Vigilância Lifelink e vou atacar vocês com Abominação. 4 voando. 3 espíritos. 1/1 voando Lifelink. E eu vou bater também com a Musa. Por que não? 3-3. Quanto tem de dano aqui? Ó, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu vou tomar tudo. Rapaz. Tomar tudo. Vou 30 de vida. Deus. Ah, eu ganho 3. Ah, 3. É isso aí, cara. Pode jogar. Ó, o 12, cara. Certo. Galera aqui é cruel. Bruno Coil Engine. Eita! Boa! Death Touch, Lifelink 6-6, quando morre, bota duas fichas. Uma 3-3 com Lifelink e outra 3-3 com Death Touch. Eu vou pagar um e vou equipar a pinça nele aqui. Maneiro. 7-5. Só isso. Passei. Ai, ai. Girei, comprei. Vou fazer mana. Eu vou ativar a habilidade dela aqui. Tá. Isso. É a custa, você tem que sacrificar o bicho. Tá, né? Vou sacrificar não tem resposta, o bicho aqui. Não. Tá, isso vai entregar o artista de sangue. Você vai ter dois livros na vez. Só pela ousadia, né? Só pela ousadia. Vai pegar um bicho de custo 5, né? 6. 6, isso. Cara, não tem mais nada no deck, só tem uma coisa de custo 6 aqui. Isso mesmo. La ruína del toque. Quando ele entrar, eu vou gerar 2 na pool. Em resposta ao trigger. Eu vou sacrificar essa aqui e comprar uma carta. Se o Omicoy vai gerar 2 fichinhas pra você, você não vai comprar 2 cartas aqui, beleza. Não tá reclamando não, pô. Não, ele tá destruindo todos os artefatos e encantamentos. É. Isso. Tá, vou responder. Tá. Eu vou virar isso aqui. Eu vou sacrificar um espírito. Tá? Vai trigar o artista de sangue 2 vezes. Você perde 2 de vida. Eu ganho 2. A tua ousadia. E além disso, já que eu sacrifiquei a criatura, triga aqui 2 vezes. Eu compro 2 cartas. Tá. Agora sim, eu vou pagar 1. E eu vou estourar isso aqui, sacrificando isso pra comprar a carta. Sempre compra a carta. Então foi. Tá, vamos contar. 1, 2, vai pegar marcador pra tudo. 3, 4, pra cá. 5, 6, 7, 8, 9, 10. E quantas criaturas morreram no total? 2 mil. Ah, tá. 2 criaturas. Então perde 4 aí, por favor. Tá, aqui eu vou comprar 2 cartas e vou botar 2 fichas de reforma aqui. Exúrio. Sobre Cloud of Progress. Beleza. Beleza? Eu vou pagar 2 aqui e vou desvirar ela. Você paga pra desvirar com... Ah, com... Teleelfo. Beleza? Tá. Eu vou ativar aqui de novo. Uhum. Eu vou sacrificar aqui e buscar uma criatura custo 7. Ousado. Matou o bicho. Eu vou trazer o Brutamonte Multiforme. Quando ele morre, no caso, e bate no cemitério, eu posso buscar criaturas com custo até 6. O total de convertido de mana e botar em jogo. E qualquer número de cartas, né? Você pode colocar uma combinação de cartinhas. Isso. Legal. É ridículo. Não gostei. Tem uma na pool aqui, com a verde. Eu vou fazer... Esse elfo. É. Vida de Herald. Eu acho que é isso. Quando ele sai do... Quando ele vai pro cemitério, eu posso buscar no meu deck um elfo e botar na minha mão. Entrou uma criatura que custou 1, eu ganhei um marcador no exúrio de experiência. É, você na sua fase de combate, você faz isso aí. Independente se você for atacar ou não. Ah, é? Eu posso botar um marcador mais ou menos pra alguma criatura? Sim. Coloca aqui. Tá, você tirou o menos 1, então. Tirou menos 1, menos 1. Aí esse bicho passei.
Paga uma azul, sacrifica, anula não criatura. Qual que anula? Esse aqui é o seu marcador de experiência, né? Esse aqui é o meu marcador do comandante. O marcador de experiência eu vou colocar em cima do Exúdio, pra não ficar confuso. É ter congelado. Artefato, criatura e terreno que o oponente controla entram virados. Passei. Atenção, tem umas coisas pra fazer aqui. Tem que comprar duas cartas, porque eu tenho dois zumbis, tá? Ok. Então eu vou comprar as duas cartas primeiro. Aí eu vou ter que sacrificar uma criatura, tá? Eu vou sacrificar ela. Tá? Com isso, triga aqui. É, eu vou comprar duas cartas. E ele vai dar dois de dano e eu vou ganhar dois de vida no Eduardo. Claro. Precisa tirar o de dano. É verdade, a musa também causa dois de dano. E agora eu vou comprar da vez. Vou descer, o terreno tá virado, né? Primeiro eu vou pra combate. Okay. Eu vou bater com esses dois espíritos voantes em você. Toma. Toma dois. Eu ganhei dois do lifelink que eles ganham por causa da Taze. Uhum. Agora vamos pras brincadeiras. Eu vou fazer esse cara aqui, testemunha da caçada. Quando ele morre, ele cria uma ficha de soldado. Não depois. Na minha frente. Doom. Esse cara aqui. Quando ele morre, ele cria um zumbi. Uhum. Ele entra virado também. Toca esse negócio aí. Daqui a pouco ele tá invadindo meu jogo aqui, mano. É. Vou fazer o ato de Deus da Passagem. Meu Deus! Quando a criatura morre, o jogador alvo pode pagar 3 de vida pra ela não voltar pra minha mão. Agora eu vou fazer o seguinte. Eu vou usar o Carrion pra sacrificar uma criatura. Eu vou sacrificar isso aqui, tá? Ele vai ganhar um marcador. Triga aqui, eu vou comprar duas cartas. Triga aqui, eu vou dar 2 de dano. 2 de dano aí. E eu vou ganhar 2 de vida. E já que ele morreu, ele cria 2 zumbis. Que entram virados. É 2 zumbis, 2 zumbis. Um zumbi, 2-2, que é 3 a dobra. Tem um negócio do Atlas aqui também pra fazer. Você quer pagar 6 de vida pra ele não voltar pra minha mão? Agora passa um. Obrigado. Feliz, não tem nada. Eu vou repetir o processo todo com ele aqui, tá? Eu vou sacrificar ele, porque ele é um. Quer pagar 6 de vida pra ele não voltar pra minha mão? Voltou. Você perde 2, eu ganho 2. E eu vou comprar duas cartas. Vou criar dois soldados. Que entram virados. Enfim, eu vou fazer isso pra todas as minhas fichas. Isso vai resultar 2, 4, 6, 8, 10, 12 de dano em você. E ele vai ganhar mais 6 marcadores aqui. Meu Deus. Tá? 12 draw. Aí eu posso dar... 24. Não, não é posso. Eu vou dar 12 draws. Tá. Ué, 2 pra cada criatura? 6 morreu. Ah, tá. Então eu vou dar 12 draws. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vou sacrificar ele aqui. Você quer pagar vida? Tá. Então na minha mão. Eu vou comprar mais duas cartas que eu sacrifico. E ele toma 2 de dano. Sacrifica ele mesmo, você toma 2. Seu. Vou pra descarte. Escolhe as 7 que você quer, enquanto isso pode, o amiguinho pode jogando? Vai, você tá jogando enquanto isso. Então sou eu, né? Tá. Isso. É. Vou olhar pra mim que cemitério do homem aqui. Seu nome, é, cara, eu tô quase o deck inteiro. Fazendo aqui um corpo contaminado. Entra virado. Caraca, aí, o cara do Stark é chato mesmo. Alguma coisa tem que fazer, né? É, tá certo, é só a função. Vamos lá, né? Eu tenho dois bichos aqui pra bater. Fala que esse bicho aqui, se ele bloquear ele morre, ele fodeu. Bate aqui, ó. Não, mas se morrer, toma trigger. Não, se morrer, eu mato ele. Ele não pode morrer. Ele tá, assim, ele tá morto, depende de qual forma ele quer morrer. É verdade, bate, né? Com tudo que eu mato ele. É verdade, tô batendo aí com você, os dois. Vocês são muito ruins, cara. Ó, ou tem Death Touch a 3-3, ou tem Lifelink a 3-3. Já vai ganhar 3 vidas. E se eu conceder, ganha vida? Aqui é a cúpula do trovão, pô. Aqui você fez um pacto pra você não poder conceder. Eu vou bloquear aqui. Tanto faz, eu vou morrer do mesmo jeito. Tá, resolve aí. Já que dois criaturas morreram nesse ataque aí, vai trigar ele 4 vezes. 3 morreram. Não, 3 morreram. 3 morreram? Sim, ainda vai sobrar 2 aí pra alguém. Então 4 dano em mim? Vou dar 4 em você. Morreu. E 4 em você. Ele perde 2 só. 4 ali e 2 ali. Isso. Tomou 2 só. Eu vou ganhar 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Meu Deus. Tá, agora ainda tá na minha vez. Eu vou fazer aqui o comandante do grupo de circo. Entra virado. É, deixa a minha participação! Quando ele entra em jogo, eu faço 3 fichas de Goblin. Aí eu pago 2, sacrifico um Goblin e dou 2 de dano virado. Passei a vez. Beleza. Pagando aqui, gerando uma azul. Confluência mística. Quero subir coisas aí, porque senão. Eu vou sobe as fichas ali, pô. Sobe aqui, meu comandante de circo. Tô comandante de circo. Acabou o medo? É você agora, cara. Nem eu tô sem munição. É, ele escolheu as 7 melhores cartas de 30 que ele tinha na mão. Tô sem munição. Tô sem munição.
Vou voltar isso aqui e dar um draw. Não são três? Você escolhe três, cara. Opa. Escolhe três. Tem dois draws. Vou te falar que meu negócio agora é aí, tá? Eu sei. Tomei dois draws. Vocês estão... Vai nessa. Toque amaldiçoado. Os jogadores não podem usar nenhuma habilidade de criatura que requer custo de ativação. Pô, aí tu me quebra. Pô, cara, tem que me armar de alguma maneira aí. Essa é a hora aí que o Estado e a religião brigam. É. Cada um protege como dá. Não é? Fazer o bichinho quebra virado. Quando morre, cria um soldado. Virado. Virado também. Mas tu vê assim, na verdade, a habilidade da Lavinia, se em condições normais ela não atrapalha tanto não, dependendo do deck. Tanto é que o pessoal fala, não é o melhor comandante de táxi, não. Eu vou fazer a pinça, uma virada. Eu vou tentar pinçar o maluco aqui. O maluco do bigode. Ah, tá. Tá pensando. Ah. Ele morreu aqui, eu vou dar 2 de dano, que vai trigar aqui e vai trigar aqui. Meu Deus. Quer apagar 6 de vida isso aí? Pra ele não voltar pra mão? Quantas cartas tem na mão? Cara, bastante cartas. Deixa eu dar uma olhada aqui no seu 6 aí. 6 é muita vida. O problema é isso. O problema é que volta, ele desce. Ele equipa, faz. É. Ele sobe, faz desce, isso. Equipa, ele faz. E claro, eu deixei porque ele tava full tap, então não vai fazer diferença. Sim. Dá o alvo aqui primeiro. Você tem que dar o alvo. Na verdade, ele escolhe o trigger. Dá alvo em mim? Uhum. Tá, então não vou apagar não. Eu perdi 2, você ganha 2, né? Sim. Aí eu vou comprar 4 cartas. Por causa que a Teza dobra o... Aham. Aí, já que ele morreu, eu vou criar 2 fichas aqui. Viradas. De soldado. Meu único prazer, né? Fala isso. Pô, mas isso tá atrapalhando, mano. Cara, eu vou repetir o processo. Eu vou fazer ele aqui. Aham. Virado. Vou pagar 1 pra pinçar ele. Tá? Tá. Ele morre, mesma coisa. Menos 2 aqui. Vai pagar? Não. Então voltou pra minha mão, eu vou criar mais 2 guerreiros. Aí eu vou pagar 2. Esperança é eliminar. Vou fazer isso aqui. Sacerdotisa dos deuses esquecidos. Virado. Virado. Sacerdotisa virada dos deuses virados. Virado é o nome de todas as cartas. Todas. Todas são viradas. Todas são viradas. E eu vou pra combate, porque ele agora é bichão. Meu Deus. Eu vou bater 5 aí, indestrutível. Pode jogar. Tá jogando. Meu Deus! A mesa só piora, cara! Tô blasfêmico. Eu vou fazer um diabólico pente aqui. Sacrificando um bicho com uma criatura. Tá, vai ativar aqui. Meu você Deus. Perde 2 de vida, eu ganho 2. É o custo de ativação, né, do diabólico intente. Então, eu vou resolver aqui o diabólico intente. Ok, ok. Cara, eu vou fazer isso agora, cara. Fazer isso agora, vou ter que esperar. Vou dar um pin aqui nesse... Esse artista de sangue, atacar na jugular. Tá, primeiramente, vai perder 2 de vida, eu vou ganhar 2. Tá. Uhum. E pode depois, vou pagar 6 pra você não... não vou pagar 6 de vida pra não voltar pra mão. Mas quem disse que eu você é o alvo? Tá, então dá o alvo aí. Tá, eu ia dar em você. Eu vou só fazer aqui o trono do faraó a Deus. Então, ali. Uhum. Só não vai fazer muita coisa, porque eu acho que não tem mais muito tempo de vida, mas vai lá. Passou? Passei. Beleza. Então. Nessa hora a gente faz isso. Se eu te ajudar, a gente tem que equilibrar as coisas aqui. Sim, sim. Tá? Agora eu estava negociando com os Black Blocks, olha só. Olha só que ponto chegamos. Não é? Pô, o Crivella tá querendo acabar com o carnaval aqui, pô. Ele já falou que não pode viver. O Crivella, o Rosório aqui tá querendo acabar com o carnaval. Oi, tô tomando 3 de dano. O que vem com 8 aí? Nossa! Isso resolve, hein? Isso resolve. Pô, tu me ajudou porque tu tirou o bicho aí que ia dar 1000 triggers agora. Pô, não, mas isso aí exila, nem ia trigar. Vamos lá. Eu vou ter que dar menos. Olha a pessoa de permanente também. Esquece não. Não, mas a minha vai. É porque é o seguinte: se eu der menos 3, pô, posso dar menos 3 que já. Porque Teza sozinha. Eu já também. Cara, eu vou dar menos 3 que meu Ether continua. Minha Lavinia vai embora, mas. Aí faz o quê? Ele custa 2. Exila cada permanente com custo convertido igual ou inferior que seja colorida. Eu tô dando menos 3. Menos 3 mesmo? Isso. Exila tudo. Tudo custa 3 ou menos? 3 ou menos. Que não tem cor. Que seja colorido. Uhum. E exila. Não é. Tá mais okay. Pra brincadeira. Não tem cor. Okay, então. Ué, não. Belavinha. Voltou pra zona. Isso. Pode ir. Safado. Bom jogo. E iniciou.
Mas 78 de vida vai ser meio tenso vocês conseguirem matar ele. É, conseguiu. Olha só, um problema de cada vez. Dano de comandante com... Olha só, tirar o Natrius era o maior problema. Então foi trabalho em conjunto aqui. Aí essa foi a parceria da cozinha pra toque de toga. É. Resolveu os problemas do seu commander. Vou fazer o... Grado. Essa é minha hora, cara. Tô pagando um aqui. Vou pinçar ele. Tá? Ele morre. É, Triga pinça duas vezes e ele duas vezes. Vou criar dois zumbis. Tá, ok. Eu vou comprar as quatro cartas aqui, né? Bota dois zumbis. Ganhar de mil é válido. Acho válido. É. Bota dois zumbis, virado. Dois zumbis virados. Se jogar mais que Tatanha, vai... Entra virado. Botar esse camarada. De novo, quando ele morre, ele cospe um soldadinho. Virado. E eu vou tentar dar um anterend aqui. Exilo permanente, exilo no seu Gui. Que isso, cara? Por que isso? Eu falei que ia ficar. Resolveu, né? Cumpriu o objetivo. Já é. O combate, eu vou bater com a Taser da Ibsorin. Dois. Só com a Taser? Só tem com a Taser. O resto tá virado mesmo? É o que tem pra janta. Olha só, se eu tirar ela do combate, tu não vai tomar dano. Sim. Mas tu não me ataca. Cara, a última coisa que eu tô pensando em fazer é te atacar. Aliás, atacar qualquer um. Tirei ela do combate. Entendi isso muito bem, não. Tudo bem. Vai lá. Provei que eu não quero ficar sozinho tirando minha arma aqui. Politics, politics. Isso é pô, tirou meu gin, cara. Tô fazendo. Ó, tô pagando 3 aqui, tô fazendo a Judite. Virado. Vou aparecer. Judite. Judite. E vou fazer também aqui esse Goblin Pile Driver. Proteção contra o azul, toda vez que um Goblin ataca. Ele não, toda vez que ele ataca, ele ganha mais 2, mais 0 pra cada outro golpe atacando. Show. Contra Blue, mas... É isso, passei. Eita, gente. Chegue. Ah, é. Verdade. Todo mundo aqui, ó. Toma 2. Tomando 2 de dano. É, agradeço agora o Ether aí, ó. Já ajudou. É, ajudou. Toma queimadura de gelo, hein. Não é? Tomando 1 aqui, gerando uma branca. Veredito Supremo. Não pode ser anulado, destrói todas as criaturas. Eita. Bom. Resolve? Resolve. Tá. Eu não posso ativar a habilidade, né? Não. Mas, já que esse aqui morreu, vai trigar junto com a Taser, eu vou criar dois fichas de guerreiro. De soldado. Eu vou dar 2 de dano. Não posso dar isso porque não tá no jogo ainda. Não tá no jogo. Vou dar 2 de dano em você. Tá com muito, né? Vamos lá. Vem aqui pra zona com marca 12. Paguei 2 de vida aqui, tá? Tô sacrificando, tô destruindo, vou destruir meu. Cara. Eu não posso ficar tomando muito dano, né? Vai ser o Confluence mesmo, porque o evento é super. Cara, vou tirar a feira dos inventores mesmo. Tá, procurar uma lente básica. Tô virando aqui, não, o azul, overburden. Toda vez que o jogador botar uma criatura, ele devolve uma lente pra própria mão. Olha só, tem uma errata, Tolkien não faz virar não, tá? Então quando conjura? Não, entrar em jogo. Entrou em jogo. Mas criatura, não pode ser não Tolkien. Não faz muito sentido. Posso jogar? Pode, pode. Pet, vou subir ela, vou pegar 3 soldados. Vou 3 soldados virados. Vou pagar um aqui, vou pinçar um dos soldados, pra comprar 2 cartas, não 4 dessa vez, olha só. Tá, menos mal, tô te ajudando a não milar. Entendi. Vou fazer uma Blade of Selves. Criatura equipada tem immediate. Eu vou pro combate. É. Tá agredindo, né? Tem que bater, tem que bater, tem que ser safado. Toma 2 aí. Sem vai. Passou? Tem certeza? Vamos lá. Vou pagar vocês aqui fazendo um War Storm Surge. Toda criatura que entrar em jogo, sob meu controle vai dar dano igual ao poder no alvo. Que é o... E eu tô pagando um artefato de jogo virado, né? Cabeça de Gorgo, né? Virado. Equipar 2 da Death Touch pra criatura equipada. Vai. Você virou a cabeça. Passou? Você virou a cabeça da Gorgo, né? Falei, como é que você não percebeu essa agora? Desculpa. É. Ele olhou pra você com a cara de que ele vai te fazer algum mal. E ele eu tá sentindo pena. Eu não posso fazer, não. Eu vou me livrar de um problema antes de qualquer outra coisa. Ih, é só um problema pra ninguém não, cara. Não tem nada na mão. Pode começar a focar nele. Ele tá com pouca vida também, é. E essa é a hora do DK. Eu vou precisar segurar um pouco as coisas, né? É. A Vini acho que agora não vai ajudar. Porque block? Eu vou fazer uma coisa melhor. Estágio. Puta, cara! E passei. Ah, você falou melhor, cara! Então nada de virar. Pula fácil de virar.
Pera, é terreno. Aham. Uhum. Não existe o tech phase. Tive que segurar um pouco isso, cara. Ah, tá bom, entendi. Ah. Eu vou fazer o quê? Eu vou subir a garotona aqui. É, com essas PF aí tá na vantagem. Bota as fichas, virado. É o que dá pra fazer. Foi. Vai lá. Não. Compre a vantagem. Caraca, tem isso aqui, tá? Até a cabeça tá caída. Que legal. Pelo menos não tinha aquelas criaturas, senão a gente ficava tomando dela à toa, mas eu não ia fazer isso, óbvio. Você continua. Vai. Você continua achando isso legal, sim. Eu tenho que pagar um. Tá? Tá, então eu ganho tudo pra comprar, carta, né? Eu tô sem carta na mão. Eu posso trazer a Lavínia? E eu sei que eu não vou poder fazer o... Vocês só vão ter mais um turno parado. Depois eu volto. Puxa, obrigado. Ou eu posso virar mais um turno? Cara, o quanto você quiser pra mim tá ótimo. Tá bom pra você por enquanto? Tá bom. É ele que vai editar mesmo. O problema é esse aqui, ó. Não vai aumentar isso aqui. Ah, é. O problema é aumentar isso aí, né? Fazer emblema... Assim. Ele vai fazer aumentar de qualquer maneira. Mas emblema eu não quero. Vai... Não, ele vai... O disco clamp inútil. É. Eu vou me arrepender disso mesmo. Ai, eu vou trazer ela bem. Nossa, até eu senti a dor daqui. Você perdeu dois aí, perdeu dois, né? Perdi dois. Não, dois só. Ainda três. Bem. Caraca, hein? Doeu. Realmente, isso aí doeu. Realmente tem que valer. Doeu. E, pera aí. Vai. Devolve. Cara, que safado. Pode ir. Comer! Bom, não desviro nada. Comprar aqui. Eu subi ela, né? Fazer o quê? Então fazer. Vou ganhar mais três bichos. E pode jogar. Vai lá. Caraca, mano. Fazer mais se essas manas não tivessem de... Se meus joelhos não doessem mais. Você estava ferrado. O Gafanhoto não. Não adianta olhar pra ele não, que ele já tá. Não, porque ele tá vendo. Você já errou ele. Ele tá vendo que tá na minha mão. Ele sabe a maldade que eu ele posso fazer. Ele é aquele jogador da apostaria pra câmera. É aquele jogador da equipe que morre e fica assistindo assim na visão do outro jogador. Uhum. Ah. Tá, beleza. Passou? Passei. Tá, deixa eu só ver uma coisa, porque eu vou ver se eu vou pagar ou não. Talvez eu não pague. Mas você paga na sua manutenção. Sim, sim. Isso. Eu vou entrar na minha manutenção, vou ver se eu... Então você não desvira, deixa eu ver. Sim, sim. Não paguei, tá? Tá. Comprei o card. Vai. Olha só, tudo de pé. Alegria, cara. Alegria. Olha só. Vai comprar. Caraca, até amanhã. Até... Meu Deus. Dá até pra morrer de mil, assim. Ó, tem tempo pro Sorin conseguir achar a resposta na mão dele. Ah, já achei, já. Agora tô mais tranquilo aí, viu? Foi só as pessoas. Divine Visitation. Meu Deus! Isso faz o quê? Em vez de quando ele botar um token, no lugar de ele botar qualquer token, ele vai botar um passarinho 4-4. Um anjo 4-4 com vigilância. Sim. Com voar. Exemplifica. E vigilância. É. E eu vou subir a Elspeth. Ah, vou criar três anjos. Mano, meu Deus. Meu Deus. Isso vai me doer. Ai, que dor. Decreto. Com seis aqui? Eu tô fazendo evicção impiedosa pra exilar. São todos alguma coisa, né? Encantamento, artefato, criatura ou planalto? Encantamento, né? Eu escolheria planalto. Vou exilar... Ou criatura. Ah, não, é verdade, porque tem isso aqui. Não vou escolher encantamento, não. Fiz besteira. Escolhi artefato. Fiz a ordem errada. Ah, sim. Artefato. Escolhi artefato. Caberia de... Caberia de passar. Exilado aqui. Ups. Cara, que ele vai dar um interaz. O Maze eu não já mano. O Maze não. Ah, e os mortos aí influenciando a partida. Claro. É combate. Eu vou me ferrar aqui. Eu quero saber em que maneira que ele vai se ferrar com 10 pra caramba. 10 em mim? 10 em tudo. Cara, isso é. Pô, esse Maze of Fife aí, tá afim de usar não, mano? Deixar o cara com de vida, é isso mesmo. Mas tu resolve? Hã? Tu resolve isso aí, esse problema? Resolvo, pô. Resolve mesmo? Resolvo. Olha, hein. Resolvo, pô. Tirei um. Já tá. Tirou um ataque. Vou ficar com um de vida. Tu já tá no, na CTI. Ai, cacete. Aí ele vai, jogador perde um de vida, Um de fire aqui. Não, porque. Cara, eu prefiro deixar ele vivo do que tomar de tudo na volta aí. Eu deixei essa mana pra pensar, só que a pista foi exilada. Vai, tá jogando. Por que esse jogo na hora dela? Devia ter exilado encantamento. Vamos lá. Terreno é travirado, né? É. Não sei se você precisa de mais terreno. Eu faria essa minha zoeira. Pô, não vai sobrar, mano. Não vai sobrar. Meu Deus. Aí eu me divido com vocês. Vai ficar faltando uma mana. Pô, se tu passar, cara. Não, se tu não passar, eu mato a Lavínia, pô. Eu tenho que fazer alguma coisa. A Lavínia vai chegar no carro. Vou fazer o comandante. Beleza. Falta uma lente. Ela é travirada, né? Falta isso. Uma lente. E eu vou dar 2 de dano em alguém. Vou rotar o que você acha melhor? Vou deixar você escolher. Vou dar dano aos pés ou numa ficha?
Eu espero que ele não vai lutar com ela, cara. Não sei se ele vai lutar, talvez valha a pena. Ele vai lutar. Ele vai querer lutar. Bota dois lá nos PF aí. Ele vai querer lutar porque já não tem mais pinça pra ele brincar. Cara, essa. Vai ter um servo brunido. Bota uma lente. Já tô. Cara, eu. Três de dano aos PF aí. Vai. Pô, eu pensei que tu ia resolver a coisa aqui e tu não resolveu nada. Cara, eu tinha que falar aquilo, cara, senão eu sobrevivi. Bobinha. Boa sorte. Não, cara. Ei, olho da tempestade. Explica aí, maestro. Olho da tempestade é encantamento. Toda vez que alguém joga uma mágica instantânea ou feitiço, exila aquela mágica, né, não resolve. E depois aquele jogador copia cada card de feitiço ou mágica instantânea exilado, né, com essa carta. É, e para cada cópia ele pode conjurar sem pagar o custo de mana. Ou seja, jogou uma mágica, ela não resolve. Mas vai... a gente não faz nada porque se a gente pagar é custo zero. Exatamente, exatamente. Jogar, ou seja, nós dois não podemos jogar mais tanto feitiço. É, não, mas isso não é uma zoeira, só tem agora. Isso aqui foi só pra dizer, tem essa carta. Não posso fazer nada. Cara, vou te bater, só porque eu vou morrer agora. Vai morrer, tem certeza? Vou, mas eu vou. Toma dois. Matou? Não resolveu. Eu falei, se não resolveu, eu mato. Caraca, é agora pode ir, agora tu ganhou. Pô, o cara vem na brutalidade agora, cara. Coletiva. Coletiva. Sei não, hein? Vou comprar carta. Aí comprou carta, tipo, pode fazer qualquer coisa. Como cara. É que depois? Te... Só porque eu posso deixar isso aqui, ó. Uhum. Processão dos Mugidos. Só pela zoeira? Eu vou subir a Elspeth. Vou botar 6 anjos pra virados. Virados. Que não vão fazer mais nada. Gangbang angelical aí, rapaz. Caraca. Só porque eu posso ter. Só porque eu posso. Eu, tipo, eu vou botar olho da PT. Eu vou pra combate, cara. Eu vou te bater, você tá com quanto? 14? 14. 10. Certinho na conta. 18. Vou dar certinho? Tirei um aqui com o Maze of Faith. Tirei um, tirei o brilhante, tá? Não vou deixar você ganhar o brilho, não. Então, vem. Posso jogar? Pode jogar o quê? Meu turno. Eu ganhei, cara. Quero jogar sem vida. Que isso, gente? Valeu, valeu. Cara, valeu, foi cara. Show, foi show. Foi bom. Foi disputar a partida, né? Foi sim. Aí, vai que tava vindo. Caraca. Então é isso, pessoal. Terminou aqui nosso gameplay com a galera do Atog de Toga. Muito prazer jogar com vocês aqui. Lembrando, o link do canal dos caras vai estar aqui embaixo na descrição pra vocês poderem dar uma olhada. Eles também fazem gameplays lá. Muito bacana o canal deles. Então vai lá dar uma força pro trabalho dos caras que eles merecem, entendeu? Então... é isso aí, gente. A gente vai ficando por aqui. Até a próxima e valeu. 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 Tchau, tchau. Show. O que vai rolar agora? Vamos lá? Pode, não? Tirar, botar pra carregar mais pouco. Peraí, que tem que...